Então, amores, esse é o modelo de hoje, que é um vestido midi, totalmente inspirado na primavera, com esse ar super romântico, misturado com tropical, vocês podem definir aí a melhor forma. E esse vestido eu tirei como inspiração o vestido da grife da Valentino, que é esse da foto. Para esse modelo, eu escolhi um tecido chamado fustão, que ele é bem pesado, não amarrota e tem essa textura que vocês estão vendo aí no vídeo. Mas eu vou deixar outras opções de tecidos lá no blog, então não deixem de acessar a descrição. Para começar a modelagem, eu coloquei a quarta parte do meu busto e vou colocar uma altura de 40 centímetros, porque eu não quero que ele fique muito na altura do umbigo, eu quero que ele fique mais em cima um pouquinho e feche esse retângulo. É sempre bom estar usando esquadro para deixar sua modelagem bem retinha. E em seguida, eu vou colocar 20 centímetros de decote, mas esse decote vai ser um decote V. Só que primeiro eu vou fazer como se fosse uma basezinha, então eu vou fazer aqui uma largura de decote de 7 centímetros e a queda de 7. Vou fazer ali a curvinha do decote. E vou colocar 11 centímetros de ombro. Depois eu vou colocar a queda da minha cava, eu uso a metade da circunferência total. E para você entender como tirar as medidas do corpo, vai ter um vídeo aqui na descrição. Com essa régua lindinha, que é um D, que faz parte do meu kit de curvas para modelagem, junto com a Mundial Réguas, também tem link aqui para vocês verem. Fiz aquela linha da cava logo ali abaixo e vou somar a largura do decote com o ombro e vou projetar ali para baixo. Vocês viram que eu fiz uma linha na vertical agora e dei a queda de 4 centímetros do ombro e agora eu vou fazer ali o meu ombro. Nada muito diferente do molde básico que eu já ensinei para vocês, tá? Tô dando uma ajustadinha ali porque essa queda faz com que o ombro ele fique um pouco maior do que deveria. E agora é só fazer a curva da cava. Todas as réguas que eu uso nos nossos moldes são lá da Mundial Réguas, ok? Ali na parte superior eu entrei 10 centímetros, que é a medida da separação de busto, e desse 26 centímetros, que é a medida da altura do meu busto. Eu vou deixar explicadinho lá no blog para vocês entenderem para que servem essas medidas, mas basicamente é para você encontrar o centro da pence, tá? O ápice da pence. Quando você encontra esse ponto, você localiza melhor onde fica o busto, o seio em si. Esse ponto vai servir para me dar a direção do centro da minha pence, como vocês estão vendo. E agora eu vou colocar a fita ali na minha cava para medir o valor total e vou marcar mais ou menos um terço da cava, que é o valor total dividido por 3, para poder eu ligar lá nesse ápice da pence, que vai me ajudar a fazer o recorte princesa. Eu já ensinei a fazer recorte princesa no método simples que tem aqui no canal, então se você tá achando muito rapidinho, eu vou deixar linkado aqui embaixo outro vídeo. Coloquei 1,5 cm para cada lado para fazer uma pence de 3 centímetros. Aqui vocês podem ver que do meio da pence para dentro eu tenho essa medida aqui que eu vou mostrar para vocês, que é de 9,5 cm. Para completar o valor da quarta parte da minha cintura, então eu vou medir dessa outra lateral da pence para fora quanto falta para completar a minha cintura. Daí eu vou marcar. Esse meio aqui da pence vai sair. Eu tô refazendo ali o meu recorte princesa porque ele tinha ficado linkado no meio da pence, tem que ficar na lateral, ok? Desse ápice da pence pra cima, eu marquei 10 centímetros pra poder marcar a altura do meu novo decote. E aí eu liguei lá no centro frente naquela queda de 20 centímetros que a gente deu no início. Depois eu vou fazer uma outra diagonal lá na cava. E esse espaço aqui vai ser a medida da minha alça da frente. Então, é isso aqui, basicamente, a parte da frente do vestido. E agora eu vou cortar para vocês verem como vai ficar o nosso molde. Agora vocês viram que eu cortei o excesso ali do meio da pence e agora sim eu tenho a medida da minha cintura certinha. Aqui eu tenho a parte superior da frente do vestido. Eu tinha marcado para cortar uma vez na dobra a parte do centro e duas vezes a lateral, mas eu acabei cortando
duas vezes na dobra ao centro e quatro vezes a lateral, porque eu quis fazer a parte superior toda forrada, diferente do modelo original, que é toda no viés. Vai mais do acabamento que você quer fazer para o seu modelo. Para o molde das costas, nós vamos começar da mesma forma que o molde da frente, quarta parte do busto mais a altura da peça, fazendo esse retângulo inicial. Estou colocando 7 cm de abertura de decote e também 11 cm de ombro. Estou marcando agora a altura da minha cava, mesmo que eu coloquei na frente, fazendo essa linha. Fiz a linha da cava na vertical, na direção da medida do ombro, e dei a queda de 2 cm para o ombro das costas. Dei uma queda de 3 cm para o decote e agora eu vou fazer a curvinha. Basicamente a mesma coisa do molde base, e aí é só linkar as medidas. Também coloquei ali os 10 centímetros da separação de busto e os 26 da altura do busto para achar o ápice da pence das costas. Inicialmente eu subi esses 10 centímetros como eu fiz na frente, mas eu esqueci que, né, nas costas não tem o decote V. Então a linha que a gente vai ter como decote das costas é a linha da cava. Então vejam que toda essa medida para cima é de 22 centímetros, no meu caso, vai ser a minha alça. Então, é ali na linha da cava que vai ficar o seu decote das costas. E aí eu marquei, terminei de prolongar essa linha para poder fazer o meio da minha pence, joguei 1 centímetro para cada lado e fiz a pence das costas, ok? Aqui eu tenho 8 centímetros do centro das costas para... E da outra lateral para fora, eu marquei o que faltava para completar a minha cintura. E aí eu vou marcar a minha lateral. Vou cortar para vocês verem como vai ficar esse molde. Vou pegar a lateral da minha frente e colocar na lateral das costas para ver se vai casar direitinho. E ali vocês viram que eu cortei. Na verdade, eu tirei toda a pence, cortei na outra lateral. E aí eu tenho o valor certinho da minha cintura. Só que na parte superior da peça das costas, eu vou dobrar 1 centímetro para encaixar o elástico. Então, se eu deixar do jeito que tá, vai faltar na hora da costura. Então, eu preciso acrescentar essa medida. Então, eu subi 1 centímetro ali nas duas partes das costas, tanto na parte central quanto na parte lateral. E em uma das laterais apenas, eu vou acrescentar 1,5 centímetros, porque eu resolvi colocar o zíper na lateral e não no centro das costas. Para a saia, eu comecei emendando dois papéis, porque para essa saia eu preciso de muito papel. E eu vou começar fazendo uma saia godê, já tem vídeo aqui no canal explicando, eu vou deixar linkado para vocês. Mas é só colocar a quarta parte da cintura ali da quina para baixo, fazendo aquela curvinha da cintura. E depois colocar o comprimento que você deseja. Eu deixei um comprimento midi para minha saia. E aí vai depender da sua altura e do tamanho que você quer para o seu vestido. Dobrei apenas um pedacinho ali do meu tecido direito com direito no sentido do comprimento, o suficiente para cortar a peça da frente. Então eu cortei ali na dobra, frente central, e a frente lateral eu cortei 4 vezes, porque, como eu falei, eu vou fazer ela forrada. Depois eu dobrei mais um pedacinho do meu tecido para cortar a parte superior das costas. E ali, como vocês estão vendo, eu tô deixando uma margem de costura de 1 centímetro onde vai entrar a costura. E a parte central das costas eu coloquei na dobra e as laterais eu vou cortar separado dessa forma aqui que vai ficar. Como vocês viram, gente, a saia eu coloquei, tive que abrir no chão porque na mesa não foi o suficiente. Não coloquei a saia na dobra, eu coloquei nas laterais, o tecido tá completamente aberto. Se você dobrar o tecido, não vai dar pra cortar a sua saia. Então eu precisei de um pouco mais de 1 metro de tecido pra poder cortar a saia. E ali eu aumentei o suficiente pra deixar o que eu quero. Podem ver que tem uma marcação ali no tecido. E cortada a saia ficou assim. Para começar a etapa da costura, eu vou colocar as peças das laterais por cima da peça central da frente e vou fechar esse recorte princesa.
Como eu vou fazer a frente toda forrada, eu não preciso passar no overlock. Mas se você fizer todo o acabamento da cava e do decote com viés, aí você precisa passar essa costura no overlock ou no zigue-zague. Agora para a parte das costas, vejam que eu estou colocando as laterais por cima da peça central das costas e vou fechar como eu fiz na frente. Agora eu peguei uma tira para poder fazer de 3 centímetros para fazer a minha alça. Eu, na verdade, nem coloquei medida. Depois, na prova, que eu marquei a altura certinha da minha alça e fiz uma tirinha dessa forma aqui, de viés. E posicionei na parte mais bicudinha, assim, da minha frente, né? Da blusa. Coloquei o forro por cima, direito com direito. Vejam que a alça está entre as duas peças da peça da blusa. E eu tô alfinetando para poder ficar bem firme. E passo uma costura pegando da cava, decote, em toda a parte superior da frente. Depois de unir, eu vou fazer alguns piques na parte central, ali onde tem o biquinho do decote, para não ficar repuxando a costura. E fica dessa forma aqui. Agora eu vou abrir a minha peça e vou puxar a folga de costura para um dos lados e pespontar bem na beiradinha. Assim eu vou definir quem vai ser o meu forro. Fica dessa forma aqui. Agora na parte superior das costas, vejam que eu dei uma chulhadinha no overlock para fazer o acabamento e tô virando o tanto que eu deixei lá na minha modelagem para poder passar o elástico. Agora eu vou medir um pouco depois da metade desse decote das costas com o elástico e vou cortar. Como esse elástico é muito grosso, muito largo, na verdade, eu vou cortar um pouquinho no meio para deixar ele mais fininho e vou passar nesse túnelzinho que se formou, não esquecendo de costurar as extremidades para o elástico ficar bem presinho. Em seguida, eu vou colocar dessa forma aqui a parte da frente com a parte das costas, como se fosse avesso com avesso. E vou passar uma das partes da frente por cima de tudo, ou seja, a lateral das costas vai ficar entre as peças da frente para que eu consiga embutir essa costura. Se você achar muito difícil, pode colocar direito com direito, passar uma costura na reta e outra no overlock. Aqui eu tô fechando uma das laterais da saia, que a outra vai ficar aberta para entrar o zíper, né? Aqui eu tenho a parte da cintura da blusa, eu deixei tudo chuliado, tanto da blusa quanto a cintura da saia, para eu poder não ficar trocando de máquina toda hora. E agora eu tô fechando direito com direito, unindo a parte superior com a cintura da saia. Agora eu vou usar esse calcador de um pé, que vai me facilitar para pregar o zíper comum, mas você pode usar um zíper invisível. Como sempre, eu não vou me aprofundar muito na explicação da montagem de zíper, porque já tem 2 vídeos aqui no canal explicando a montagem de zíper, e vou deixar todos os links que vocês precisam aqui abaixo na descrição. A parte superior, que fica sempre abrindo, eu vou dobrar bem direitinho aqui para pro avesso e fazer só um vai e vem lá em cima para poder o zíper não ficar abrindo. Agora eu tô fechando o restante da lateral que ficou aberta abaixo do zíper e pronto, ficou assim. Depois de fazer a prova, eu medi a altura e a posição certinha da minha alça e prendi com um alfinete e passei um vai e vem bem simples na parte de trás. E agora eu tô finalizando com uma bainha. Prontinho. Esse é o nosso modelo. Confira agora o resultado final e não deixem de passar lá no blog modaemote.com, que vai ter todos os detalhes e mais fotos desse modelo.